Para iniciar a sexta fase da Vitória de Barcelos e o agrupamento de escolas de Barcelos. Olá Marcelo, jogando a posse também para os nossos convidados internacionais. Bem-vindos à Festa das Cruzes! Estamos com o agrupamento de escolas de Barcelos e também com a Santa Casa da Misericórdia de Barcelos. Já seguido o grupo folclórico de Santa Maria de Moura e a Associação Cultural e Recreativa de Chorente.
Já está connosco também o grupo folclórico do Santa Maria de Moura. Se fossem mais os conselhos para uma melhor passagem das carrinhas, das associações, atenção também às vossas crianças.
Lucas, à nossa história! Município de Barcelos quer também dar os parabéns e agradecer toda a dedicação e esforço e paixão para este grande evento da Batalha das Cruzes. Sem dúvida que todos juntos fazemos com que a Batalha das Flores seja um acontecimento mítico, marcante e maravilhoso entre os pontos altos de todas as romarias do país. Thank you.
Porto. Thank you.
Já está connosco a Associação Gamelho Saudável. Junta-se a nós também a Associação Cultural Recreativa de Queixo-Mil. Yeah.